Por outro lado, existem opiniões. A opinião é o que se conduz da informação ao conhecimento e, se possível, do conhecimento ao patamar seguinte, segundo o Postman, devia ter patamar uma da informação, do conhecimento e da sabedoria. A opinião permite chegar ao patamar do conhecimento e passar ao patamar da sabedoria. De onde ser veículo da opinião, e é bom lembrar que talvez a imprensa ainda seja o veículo privilegiado para divulgar a opinião, cada vez mais hoje em dia, nas televisões, nas rádios, são convidadas pessoas para exprimirem a sua opinião sobre determinados assuntos, para fazerem um balanço da semana, etc, etc. Depois, e aqui na opinião, foi-se uma questão, os meios de comunicação social devem ser apenas meros transportadores de opiniões de terceiros, ou devem ter opinião própria? Eu penso que sim, devem ter para já um estatuto editorial, que seja muito bem definido. O que é aquele meio, para que é que serve, para que é que se propõe, para não poder enganar ninguém, nem do lado dos leitores, espectadores, utilizadores, nem do lado de quem lá trabalha. E, por outro lado, deve ter, pelo menos, uma opinião, devidamente assinalada como opinião do jornal, da televisão, da rádio, no que toca a determinados assuntos essenciais, tanto a nível mundial, como a nível nacional ou mesmo regional. Uma sexta função é de atuar como agrião perante a indiferença da opinião pública. O que é que eu quero dizer com isto? Quer dizer que, cada vez mais, nós sabemos que estão crianças a morrer à fome no Burundi, que estão pessoas a ser massacradas numa prisão no Irã, que há aqui tremendas injustiças em relação à mulher nos países árabes e, temos mais uma garfada no nosso jantar, mudamos de canal de televisão, porque nos está a incomodar demasiado e parece que não há nada connosco. O mesmo que eu dizia há pouco, como jornalista, em relação aos jornalistas que sofrem, acho que se deve aplicar, em geral, à sociedade. E nós, nos média, eu penso que devemos funcionar como aguilhão perante a indiferença da opinião pública e a tendência para dizer isto não é nada comigo. Porque é que, se a floresta amazónica está a ser destruída, connosco, não podemos pensar aqui com os outros, vão resolver. Finalmente, os média são prestadores de serviços, que é uma coisa que muita gente acha um pouco nobre, a função jornalística, que acho que é secundário, mas os meios, e eu estou aqui a incluir os sites também, conforme a sua vocação, como é evidente, mas as farmácias de serviço, as marés, as horas de abertura dos museus bem dadas, os preços, etc., é um serviço que se presta ao leitor. E este conceito de serviço não é só para estas informações utilitárias. Eu acho que deve ser para tudo. Se há uma matéria económica complicada, tem de haver, nem que seja um quadradinho pequenino ao lado, a explicar o que é que aquilo quer dizer, a traduzir. O leitor normal não é obrigado a ter um curso de economia ou um curso de finanças, e há muito essa tendência para esquecer, para fazer o jornalismo de jornalista para jornalista, para fazer o jornalismo a olhar para o umbigo, para esquecer que, acima de tudo, o jornalismo e a comunicação social em geral são e destinam-se a prestar um serviço aos destinatários, seja ao leitor, seja ao espectador, seja ao utilizador do site da internet, seja ao utilizador da app, da aplicação no iPad. Eu retiro-me um bocadinho sobre estas funções porque eu penso que isto dá-nos um pano de fundo bastante interessante. Mas agora cumpro-me assinalar que a interatividade, que sempre existiu, embora moderadamente, mas que é cada vez mais
notória devido às possibilidades tecnológicas recém-adquiridas por todos nós, a interatividade mudou um pouco o jogo. Há, no fundo, um prolongamento dos serviços que permite ao destinatário intervir cada vez mais. Vejam o que são os fóruns criados, quer na net, quer mesmo, às vezes, nas rádios, quer, às vezes, na televisão. As televisões, as SIC Notícias, têm sempre pessoas a comentarem, inclusive nos jornais, fazerem a análise da imprensa. Há uma necessidade crescente de fazer participar o destinatário da mensagem, como se a mensagem final fosse uma construção, não é apenas do emissor original, mas que passa também pela participação do receptor, e é dali que sai o final, e é um final que acaba por não ser muito definitivo, porque pode sempre vir a ser mexido. Confundindo-se, no entanto, muitas vezes, nessa mexidela, o que são factos e o que é notícia, com o que é opinião. O jornalismo do cidadão é um pouco um exemplo disso. Tem aspectos muito úteis. Há exemplos, bombas de metal de Lonsby, são um deles, em que, sem a colaboração das pessoas que estavam no metro, que tiraram as fotografias, que deram as primeiras informações, os meios profissionais não teriam funcionado, ou teriam funcionado pior e mais tardiamente, mas também nós sabemos que há muitos casos de jornalismo, ou dito, ou legado de jornalismo cidadão, em que as coisas não são assim, que há exageros, há preocupações, coisas que nós sabemos que não são verdadeiras, mas que aparecem nos sites, etc, etc. Agora, não há dúvida que a interatividade é importante, que a mensagem jornalística clássica inicial é posta em causa, que o jornalista tem de explicar muito mais frequentemente aquilo que faz, tem de se justificar do que fazia antigamente, que há outros fenómenos curiosos, como o da Call TV, que as pessoas, no fundo, tomam elas a iniciativa de ligar ou são estimuladas pela estação de televisão para falarem, para reagirem, para entrarem no programa. Há na publicidade uma tentativa de cada vez maior personalização, sobretudo na net. O anunciante acaba por ter quase uma informação, ou o meio acaba por ter quase uma informação muito direta sobre o que é que cada pessoa vê mais vezes, qual o tipo de assuntos ao qual em que clica mais vezes, e depois proporciona ou envia-lhe a publicidade mais adequada àquele perfil de consumidor de informação, de jornalismo, portanto. E depois temos o fenómeno das redes sociais, eu tentarei falar sobre ele adiante. É um fenómeno muito interessante, muito positivo, mas também, quanto a mim, que levanta algumas interrogações. Um outro aspecto curioso é o do entretenimento, que pode ser quase apontado como uma oitava função ou algo que os média sempre desempenharam. Nós falamos das telenovelas, mas esquecemos que já o Wesley e o Gamarro faziam folhetins para os jornais diários. Porque os folhetins, que eram histórias, não tinham sido desenvolvidas, um pouco como as telenovelas, que também vão avançando conforme se sente que o público está a gostar ou a não gostar, que há maneiras de fazer focos grupos, como sabem, nós, na SIC, por exemplo, com esta última novela, dos Laços de Sangue, do atual, da Foz do Fogo, nós fazemos focos grupo, nós sabemos perfeitamente o que é que as pessoas gostam ou não gostam da história de determinados personagens. Há personagens que é possível fazer parecer mais, há outros que é preferível eliminar, isto não foi inventado por nós, já a Globo faz isso há 50 anos, não diria, mas há 30 ou há 20 já o faz.
É, e no fundo, os folhetins. No fundo, dizia, os folhetins fazem, faziam já isso há 100 anos ou mais. É, como outra forma de entretenimento são as palavras cruzadas, continuam a existir. Reparem no que foi o êxito do Sudoku, que é relativamente recente, é do vosso tempo de todos, não existia, é um exemplo de entretenimento, que é veiculado pelos médias, por média clássicos até, e programas humorísticos continuam a ter imenso êxito na televisão e na rádio, os cartoons, as anedotas ilustradas, o que quiserem chamar, já existem também há muito, muito tempo, portanto que é uma constante. E isto levanta-nos uma outra questão, vamos lá em entretenimento, é quais são as fronteiras entre entretenimento e jornalismo. E eu diria que essas fronteiras estão cada vez mais ténues.